E fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez nós vamos trazer uma das novidades do canal para 2015, que são entrevistas com algumas pessoas envolvidas aí nas mídias, na internet. E para inaugurar este quadro, nada mais nada menos do que o produtor da TGS Brasil, da The Game Station Brasil, Robson Snaizen, que forneceu uma entrevista bem bacana, falando um pouco sobre o Linux, como ele conheceu o Linux, etc. E também como o Linux é visto lá pelo pessoal que trabalha com games. Eu tenho certeza que vai ser muito interessante. Então, sem mais delongas, vamos à entrevista do Snaizen. Roda VT! Fala aí pessoal, eu sou o Robson Vinuto, mais conhecido por aí como Snaizen, né, no canal TGS Brasil. E eu sou diretor aqui do canal do TGS, pelo menos de alguns quadros, né, não de todos. Também sou roteirista de alguns vídeos e ajudo, né, no que eu posso em tudo que é o setor da empresa de vez em quando, que a gente sempre está de um lado para o outro pipocando. Né? Como eu conheci o Linux? Bem, não falando especificamente do Ubuntu, vou falar mais do Linux em geral. Eu conheci tem muito tempo já, foi na época, acho que o meu primeiro contato com o Linux foi o Debian. Logo em seguida foi o Kurumin. Isso não são coisas muito antigas, né? Até assim, são, mas enfim. Não são tão antigas assim do meu ponto de vista. Mas o Ubuntu mesmo tem pouco tempo, tem uns 3 anos que eu conheci o Ubuntu por aí. Eu conheci mais o Kurumin e o Debian eu conheci por causa do meu pai, que ele mexia, ele conhecia um pouco, né, sobre Linux e ele acabou me mostrando. E quando eu vi, lógico, né, na época eu percebi a diferença gritante para o Windows e eu me interessei por ser diferente do Windows. Por ser diferente eu achei legal, achei bacana e eu queria ver, queria experimentar. E foi aí que comecei a usar. Não uso regularmente, não sou aquele usuário assíduo, justamente porque eu uso o PC para jogar. Então, como até há pouco tempo atrás os jogos no Linux não eram aquela coisa e ele não tinha um suporte muito grande, eu tinha o Windows em casa. Chegou uma época que eu tinha até um dual boot no PC, que eu tinha o Ubuntu lá e depois eu tinha o Windows também. Mas acabei tirando. Justamente porque às vezes eu gostava de chegar em casa e ligar o PC e esperar ele ligar sozinho. Eu não ficava escolhendo boot e tal, então sei lá, só por questão mesmo de preguiça eu tirei. Mas eu penso em botar de volta o Ubuntu. Qual foi a sua primeira impressão sobre o sistema? Bem, a primeira impressão logo de cara, no sistema Linux em geral, no caso, foi de, caralho, que maneiro. Porque era diferente, e por ser diferente eu achei muito maneiro. Logo em seguida, eu comecei a ver que era totalmente diferente do modo de instalação de programas. Foi uma coisa legal porque na época não era tão comum aquela coisa central de programas, que hoje em dia tem no Ubuntu, tem outras distribuições também, né? Debian e tudo mais. Hoje em dia é muito fácil instalar programa, pelo menos os comuns, você encontra na central, você vai lá e instala. Não tem dificuldade nenhuma. Mas bem antigamente era mais complicado. Você tem que procurar a linha e tal, ainda mais eu que não entendia nada de Linux, então tinha que abrir o terminal, botar os comandos. E eu achava isso legal. Era uma maneira diferente, não era aquela coisa do Windows de você abrir e avançar, e às vezes nem lia o que estava fazendo e pronto. No Linux você tinha que botar as linhas de comando e eu achava isso legal, apesar de ser incômodo para muitas pessoas de falar, ué, mas você tem que saber isso, tem que saber aquilo e tal, não sei o quê. Mas foi interessante que eu comecei a aprender como é que funcionava um pouco do sistema. Bem por alto mesmo do sistema. E foi isso que me chamou a atenção no Linux. E quando eu peguei, no caso o Ubuntu, foi o primeiro que eu peguei que chama central, né, de download, eu achei muito tranquilo. Eu até comecei, nessa época, comecei a indicar para os amigos meus que tinham preconceito com Linux e comecei a falar, cara, agora você pode botar o Linux no teu PC. Ainda mais eram pessoas que não jogam, não usam nenhum programa específico de Windows. Elas apenas chegam na internet, entendeu? E às vezes reclamam que o PC trava. Aí foi nesse exato momento que eu falei, você pode usar um Linux, porque você realmente não usa nada que é exclusivo de um PC e o Linux vai te atender super bem e, tipo, não tem mais dificuldade para você instalar programa. Pelo menos os básicos, é central. Você abre uma central lá de arquivo, manda instalar e acabou. No máximo uma senha que você coloca. Há quanto tempo eu uso Linux? Desde 2003, se não estou enganado. Acho que é. 2003 foi na época que meu pai teve uma lan house. A primeira lan house dele foi em 2001. E lá para 2003 foi quando ele começou a ter servidores em modo texto de Linux. Foi aí que comecei a mexer realmente com o sistema. Recomendaria para seus amigos? Ó, recomendar eu recomendo. E justamente nesse caso, se a pessoa realmente não é presa a nada do sistema, tipo, você não joga no seu Windows ou Mac, que seja, você não usa nenhum programa específico do sistema, você só usa o computador para alguma pesquisa, para Facebook, comunicar com os amigos e tal,
talvez ver um filme ou anime ou coisa do tipo, é perfeito. Ainda mais porque você tem. Você tá, é um sentimento que você está usando uma parada que é tipo, Windows, a maioria das pessoas fazem pirata, né? Pega um pirata e usa. Mas você pegar um Linux, você tem a sensação de que, tipo, estou usando uma parada que é livre, que é gratuita, a atualização está aqui, né? Porque tem uma empresa dando suporte, tem uma equipe dando suporte, a comunidade mesmo dando suporte. É uma coisa que eu acho legal. Então eu recomendo para quem tem geralmente um PC fraco, um notebook fraco também no caso, e quem não usa nada específico do Windows. Você acha que o Linux pode fazer parte do futuro dos games? Pode e, na verdade, está fazendo. Ainda mais agora começando a ter apoio de grandes empresas, no caso a Valve aí, né? Com a SteamOS, praticamente não. Todo jogo que está na SteamOS, não estou enganado, está para Linux também. Agora você pode lá instalar a Steam no seu Linux. E a biblioteca na Steam, na verdade, quem está curioso aí, né? Quem não conhece... No Linux tem aquela seção, né, que você tem a classificação dos jogos, tem ação, tem RPG e tudo mais. E lá embaixo você tem sistemas, plataformas. Aí tem Mac e Windows, né, separados. E tem SteamOS / Linux. E antigamente, tipo, eu tinha já de Linux, antigamente, que eu digo, ano passado, por exemplo, começo desse ano. Você entrava e tinha um pouco de jogos, mas agora eu entrei recentemente, tem, sei lá, uma semana no máximo, duas. Depende também até de quando vocês estão vendo o vídeo. E... É muito jogo. E agora as empresas estão dando uma atenção para o Linux. As empresas que fazem jogo AAA. Porque jogo indie, acho muito bacana essa indústria indie. Eles estão botando muito jogo lá para Linux. E são muito interessantes. Mas a indústria que chama mais público, no caso, que faz os jogos AAA, tipo Borderlands, por exemplo, o The Pure Sequel, foi um grande lançamento para o Linux. É um lançamento de peso da indústria, entendeu? E é disso que a comunidade precisa. Precisa de jogos grandes desse porte chegando para Linux e bem otimizados. A Valve, eu falei, ela está fazendo um excelente trabalho, porque os jogos da Valve são ótimos, rodam perfeitos no Linux, e é disso que a gente precisa. Porque você acha que algumas pessoas têm receio de testar o Linux? As pessoas têm receio de testar o Linux, assim, a maioria delas geralmente é preconceito por causa de amigo, que falou mal do sistema. Geralmente quem fala que não gosta nunca testou, sério. Ouviu na internet, ou ouviu alguém falar que não era bom, ou ouviu alguém falar que não roda programa nenhum, ou ouviu alguém falar que não roda jogo nenhum. O que vocês estão vendo aí que é mentira, porque, como a gente acabou de falar, o jogo está rodando, vários na verdade. Programas tem similares e até tem maneiras de você instalar programas do próprio Windows. Então, assim, quem não gosta do Linux, quem já testou e falou assim, depois de testar e usar, falou que não gosto, ok. Mas quem nunca pegou para testar, dá uma chance, pega, mexe, ainda mais você não tem problema com isso, você não quero particionar minha máquina, não tenho PC para isso, tem máquina virtual hoje em dia, você pode baixar e botar na máquina virtual, não tem problema nenhum. Bem, a mensagem final é a seguinte, galera, foi o que eu falei, se você nunca testou o Linux e você tem tempo, tem disponibilidade, é curioso para conhecer o sistema, dá uma chance. Se você não tem um notebook ou um desktop para botar o Linux, ou você não quer particionar, ou você, sei lá, você tem algum motivo que você não quer fazer isso, tenta baixar uma máquina virtual. É meio chato às vezes, porque você não vai ver o Linux na performance total dele, que é muito boa. Primeiro que eu botei o Linux numa máquina parruda e usei, eu achei tipo foda demais a velocidade que ele ligou, que tudo fluiu e tudo. E, assim, eu achei perfeito essa maneira dele abrir, de ser mais rápido, porque eu tô acostumado com Windows, né? Quem tá acostumado com Windows, você liga. E lógico, depende muito da configuração da máquina, mas dependendo da sua máquina, demora para carregar. Linux não, você mandou ligar, muito rápido tem o boot. Isso pra mim conta, entendeu? Conta mais do que animação, do que coisa... Você dá pra fazer animação, dá pra você fazer as coisas ficarem animadas no Linux, mas pra mim conta mais ser ágil. Conta mais você ligar o sistema, ele tá pronto, você já pode usar e já pode fazer o que você quer fazer no sistema, entendeu? Então a dica é essa, tipo, o recado final é que se você nunca testou e você é curioso, dá uma chance, vai lá e testa o sistema operacional. É um bom sistema, mas foi o que eu falei. Se você não depende de nada de outro sistema. Eu uso alguma coisa que é só de Mac, porra. Você vai ter que usar Mac. Eu uso algo que é só do Windows. Porra, vai ser só o Windows, entendeu? Mas se você só usa pra internet, usa pra coisas mais simples, ou você quer testar uma coisa nova, dá uma chance aí. Então valeu aí a oportunidade, valeu aí pessoal do Diolinux por deixar eu participar aqui com essa entrevista. E valeu! Eu gostaria de agradecer a participação do Snizen, que foi muito solícito em todos os e-mails lá que a gente trocou, as DMs no Twitter e tudo mais, para combinar essa entrevista. Tenho certeza que matou a curiosidade de muita gente que via lá ele usando, às vezes, o Ubuntu nos vídeos da TGS, falando sobre Linux e tal.
E ele me garantiu também que gosta do sistema operacional, espera que cresça e que sempre que tiver alguma notícia importante ele vai ajudar a divulgar lá na The Game Station Brasil. Então, mais uma vez, fica aqui o meu muito obrigado. E se você gostou, você pode curtir aí o vídeo e compartilhar para os seus amigos para mostrar também a opinião de pessoas que trabalham no meio dos games aí sobre essa crescente do Linux nesse ramo. Inclusive, você pode deixar aqui nos comentários também qual outra pessoa que você gostaria de ver aqui no Diolinux Entrevista. Combinado? Então, sugestões são super bem-vindas. E nós já temos um convidado especial para o próximo episódio. E será que você consegue adivinhar quem que é? Vou dar uma dica só, beleza? Distribuição brasileira. Eu vou ficando por aqui, obrigado por ter assistido o vídeo. Até o próximo e tchau!